Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Bruno Mara. E a gente tá aqui no encontro, pessoal, de 350Z, 370Z, só carro top. Tem muito 350Z, muito 370, né? Tipo, já meio que virou balaio aqui nesse encontro, até perder um pouco da graça. Mas pessoal, tem um carro aqui que acho que é o sonho de muita gente. É o Nissan Skyline GTR legítimo. Só que esse não é o R34, aquele do Paul Walker. Esse é o R33, é uma versão anterior. Mas mesmo assim, pessoal, é um carro muito tenso, muito forte. Tem um aqui exclusivo, numa cor meio azulada, meio prata, muito legal, muito top. Ele vai passar o carro no dinamômetro, nós vamos medir a potência do carro. A gente tá esperando aí pelo menos uns 400 cavalos na roda. Tipo, carro muito forte, motor todo original, só com alguns upgradezinhos. O Renê é muito parceiro, dono do carro. Eu vou tentar arriscar falar com ele pra ver se ele consegue me levar pra dar uma voltinha, pra gente gravar um vídeo, pra ter a sensação e sentir na pele como é que andar num carro mito, um mito do Japão, galera. Esse é um dos carros mais top que tem. Muita gente que joga videogame aí, ou vê o filme, já viu esse carro, é demais. Vamos conversar com ele, mas primeiramente mostrar o carro pra vocês, mostrar um pouquinho do evento, a gente vai passar no dinamômetro. Mano, que carro louco, velho. Se liga só, pessoal. O volante é do lado direito, mano. Que loucura, galera. Que doido. Galera, agora é uma experiência que poucas pessoas vão ter oportunidade na vida. É entrar num GTR R33. Mano do céu. Galera, olha esse carro, que louco, mano. Cheio do reloginho aqui, ó. Horário de Brasília, horário de São Paulo, horário de Nova York, horário de Tóquio. Brincadeira, mano. Sei das coisas. Combustível, óleo, boost do turbo. Negócio que eu não sei. 320. Ó, aqui, ó. É bom aqui pro... O cara tá com sono, aí pega assim, dá uma dormida, ó. Ó, aí aqui, ó, já dorme. Atrás, não mais do que necessário, só espaço pra mochila. E o câmbiozinho aqui, né? Lado esquerdo, vocês já viram que eu não tenho muita aptidão com câmbio do lado esquerdo, é difícil mesmo esse negócio. Pô, o carro é louco, mano. Mano, que legal o carro do lado direito, top. Experiência única. Galera, esse carro é daquele vídeo, muita gente deve ter visto. VTR parando no pedágio, o cara sai, paga do outro lado e entra no carro de novo. Outro videozinho clássico, só gente famosa aqui. Galera, oportunidade única aí pra vocês. A gente vai passar o GTR R33 aí no dinamômetro. Mostrar o cofre do motor desse carro pra vocês. Vocês têm ideia do que a gente tá falando e por que esse carro é tão mítico e tanta pessoa venera ele. É muito top, cara. Primeira vez que vocês olham o motor desse carro, parece que ele é mexido, né? Olha só, tudo escromado e tal. Mas, galera, é quase tudo original. Coletor original. O segredinho tá aqui, ó. RB26. Isso aí que faz a mágica. Tô com o dono do carro aqui, quantos cavalos vai dar? Cara, mais de 400 na roda? É tranquilo. Esse carro foi assim, a primeira medição que nós fizemos dele deu 500.9 nas rodas traseiras só, porque o dinamômetro era 4x2. Que isso? É, ele desativa, né? Dá pra fazer um... Não, mas eu digo 500 cavalos? 500.9 na gasolina na roda traseira. Agora vamos medir 4x4, só que tá no alto. Aí já viu, né? Tá louco, né? Vamos pedir pra sair lá fora do mundo. Vamos, se Deus quiser, 550. Liga a multidão de gente aqui pra assistir o GTR passar no Dino. Parece lançamento de filme do Harry Potter isso aqui, é a multidão.
lançamos o GTR R33 no dinamômetro, mais de 450 cavalos na roda. A verdade é o seguinte, né, pessoal? O carro é foda, tem potência, barulheira é legal, mas não tem graça se a gente não dá um rolezinho. Então, meu, vamos falar com o dono desse carro, o Renê, vocês viram ali, o cara é gente boa demais, pra ver se ele me leva de carona. Mano, vai ser tipo uma das experiências mais tops da minha vida. Bem, tomara que ele seja parceirão e leve a gente, né? Eu tô doido pra pedir, mas pede. Galera, vamos falar com o Renê aqui, dono do carro. Vai botar gasolina pra gente dar uma volta, né? Álcool, né? Álcool? Oh, aqui é nacional combustível, pô. É. Mas vamos dar uma voltinha? Vamos, vamos embora, pô. Olha como é que eu sou, já tô todo preparado com as câmeras aqui, ó. Se falasse não, nós tava ferrado. Mas como ele já falou assim, eu já vou posicionar as câmeras pra gente se preparar, galera. Fechou, nós vamos dar um rolezinho no GTR agora. Mas tem um amigo meu que não ficou muito contente. Cara do Car Videos Brasil. O cara tem 2 meses de canal, já me alcançou com 1 ano e meio de trabalho. Aí eu consigo a exclusividade de um R33. O cara vai andar também? Porra, qual vídeo vai estourar? O meu? Não é, é o dele. Nada a ver, pessoal. O vídeo dele tem uma surpresa. Surpresinha, não tem? Uma surpresa. Então, ó, o link vai estar aparecendo aqui em cima pra vocês darem uma olhadinha lá. Eu vomitei dentro do carro. Mentira. Não, mas é uma outra surpresinha. Não vai falar. O que é? Não vai falar. Entra lá pra vocês verem, cara. E se inscreve, posso pedir seu vídeo? Ele fez drift no teu vídeo, não, né? Entra lá e olha. Tu pediu? Entra lá e olha. Ah, entendi. Então tem que entrar lá e olhar, viu? E se inscrever. Pô, não corta essa parte, por favor, deixa ele se inscrever no meu canal. Se inscreve lá, se inscreve lá. Aê! Agora pode andar. Como é que é o nome do teu canal? Car Video BR. Não, pessoal, Car Videos BR. CVBR. Fechou, galera. Ele chamou nós aqui, nós já estamos prontos. Tô pronto! Mano, vamos botar o cintozinho. Bonito esse cinto, hein? Ah, tem que ter. Amarelinho, amarelinho. Tem que ter. Galera, vamos dar um rolezinho agora com o Renê. O cara tem só uma garagem dos sonhos. Tchau! Pessoal, nem entrem no vídeo dele, tá? Nem entrem. Tem uma japonesada, né? Nós gostamos, nós gostamos. Ui, amassou o rolê. Então, galera, o Renê, ele tem a garagem dos sonhos de todo mundo. Tem o quê? Tem GTR, R33, R35, RX7, Supra... Só carro palha. 350Z? Ah, 350Z... Não, só vamos dar uma voltinha, já vem. 350Z é mato, né? 3000 GTzinha, que é do coração também. É, também, pau velho. Ah, é pau velho, mas eu gosto, eu gosto desse pau velho. Pau velho, mano. Vamos lá. Ó, hoje... vai devagar que eu sou meio cagão, eu mentira. Eu sei, eu já vi seus vídeos, já vi seus vídeos, eu vi como eu é que faço sensacionalismo. É, eu sei. Ó um Eleonor ali, mano. Caracas, meu. Sentar o aço que não reclama. Galera, lógico. Tô sem. Mano,
tá, meu Deus do céu. Legal, né, mano? Caraca, velho. Não, essa ideia é foda. Vou retornar aqui, achei o retorninho. Cuida da Kombi, que isso aqui é nervosa também. Aí, ó. Tá meio batida. Tá vendo? É das antiguinhas, viu, meu? Com essa lanterninha aí. Retorno aqui. Relaxa. Ó, pai. Se torcer pra Kombi ter freio agora, eu vou entrar na frente dele. Não, não vou não. É baixo? É ruim. Caraca. Vou fazer um retorno. Mano, o negócio é tão forte que o gimbal não aguenta. Ele não tem força pra segurar, ele entorta a câmera, mano. É legal ouvir de alguém que nem você, que você tem o feeling da coisa, você pode me falar, velho. Nossa, mano, é muito tesão. Esse carro é do caralho. Não é à toa que isso aqui virou mito, meu. E ó, não, mano, tem nada. Não tem nada. Perto do que dá, da onde dá pra chegar, não tem nada, cara. Nossa senhora. Esse carro não é à toa. Mas que virou chão, mito, que meu. Chão. Nossa, é. Ó, e aí? Nossa senhora. Nossa. Galera, não sei nem o que falar. Você pode, nem... pode vomitar, pode vomitar. Já. Sem nem explicação. Já pode vomitar. Deu o mesmo rolê que eu. Ele deu, sim, um rolezinho contigo. Sim. Se eu soubesse que era isso, eu não tinha vindo. Que isso, maluco? Pessoal, sem palavra, não tem o que falar. Cara, esse carro é absurdo, mano. É absurdo, absurdo, absurdo. Maluco do céu, galera. Tenho nem o que falar, pessoal. Nem o que falar, sério. Vamos aqui na sombra que eu já tô queimadaço. Tô muito queimado. Que rolê, galera. Que rolê, que rolê, que rolê. Meu Deus. Eu juro pra vocês, eu já andei com vários carros e tal, mas... cara, sei lá, uma sensação indescritível. É um carro muito antigo. Sei lá, deve ser 90 e pouco esse aí. Mas ele é muito mais legal do que qualquer outro carro atual aí. Ah, GTR 35 fica no chinelo, galera. Sério. Nossa, sensação demais, demais, demais. E... espero que vocês tenham sentido um pouco dessa sensação, dessa maluquice que foi andar um rolezinho com o René no GTR R33. Galera, tô até um pouco sem ar aqui.
Já tava meio tonto do sol que eu tô tomando aqui, mas depois desse rolê eu tô ruim, mano. Eu vou dar uma descansada, tomar uma água ali. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nossa, que eu amei, sério. E se vocês gostaram, deixa aquele joinha, muito importante, pra ajudar a gente aí. Não, não foi o GTR. E não se esquecendo sempre de se inscrever no canal aí, que tem muito mais vídeo desse encontro, rolê com outros pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí. Eu vou indo nessa. Valeu!